Olá, meus amigos e minhas amigas. Olha só, todo dia ao amanhecer, ó, abre aqui umas flores. E quando eu passo aqui para o meu galinheiro, sempre a gente tá filmando. Olha só que beleza aqui, ó. Olha que maravilha aqui, Rinha. Show de bola, né? Fantástico. Saiu uns pintinhos. Thank you.
Aqui nos pintinhos, ó, a mesma coisa. Colocamos a ração aqui, ó. E o milho a gente vai pondo aqui do lado. Tira o estresse da gente. Então, muito bacana. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui. Tchau, minha gente.